Santa de Jesus. Família, todo mundo realmente tudo bom. Bênção de Deus. Aí o pessoal vai ser de vício, achei que tirar foto. Eu me inscrevo nas fotos de Esther para aprender com ela. Valeu! Muito bem. Pensa de Jesus. Amém.
E... Tá bem? Jesus. Eu vejo tudo. É céu de casinha, né? É, é isso. Isso. Primeira coisa que eu abro de manhã, eu tô tomando agora. Obrigado, tá, obrigado. Tá perto do mundo inteiro, né? Aqui, vamos fazer aqui.
vocês vão sair não? Vamos? E vocês, vamos lá? Ótimo. E aqui? Olha pra mim passar. Ótimo. Ótimo. Isso, pronto. Já tá as três. Ótimo. Ótimo. Isso. Tá bem? Isso. Oi, mano. Tudo bem? Agora é você. Você não ia ficar olhando pro outro. Agora sim. Povo abençoado de Jesus. Amém. Olha. Já saiu. Bênção de Deus. Amém. Amém. A gente também é. Poxa, com certeza. O povo de Deus é. Amém. Gosto de ver assim, rapaz. O povo de Deus tem que estar feliz, né? Não dá moleza pro diabo triste, não. Tem que estar feliz. Amém. Nós vamos estar dando início à nossa marcha para Jesus. Dando esse momento inicial, abertura ao Rio Municipal do Evangelho. Isso. 12º ano. Onde o Senhor nos dá esta grande oportunidade. Levanta sim, levanta. E aí, isso. Estamos aqui, Jesus. E estamos aqui para profetizar. Lembra-se dessa cidade. Sim, levanta. Levantamos para aquele que começou a boa obra. Vira para cá, isso. Vira o nome para cá. O nome. Aí. Vamos fazer uma oração inicial. Já agradecido a Deus pela presença. Essa foto. Tudo bom? Essa foto maravilhosa que nós vimos aqui. Tudo bom? É, Andréa. Está em casa. Ela é filha de quem? Patrícia. Ah, de Patrícia? Mas, rapaz. Ela falou comigo ontem. Eu fiquei. Legalzinha ela, rapaz. Bênção de Deus, né? Galeiras, nós estamos fazendo uma oração inicial para darmos início à nossa marcha em nome de Deus. Queremos salvar o povo de Deus, que a paz do Senhor Jesus. Amém, meus irmãos? Quantos estão alegres, diga glória a Deus. Levanta a espada para o céu e proclame nessa manhã que Aroeiras é do Senhor Jesus Cristo. Maravilhoso Deus, eterno Pai. Agraciados a Deus pela tua presença santa e poderosa. Rendemos graças ao teu nome, ó Deus, neste dia, Senhor. Que o Senhor escolheu, ó Deus querido, para que nós possamos, ó Deus, proclamar que o Senhor Jesus é o Senhor e soberano desta cidade, Pai, desta região. Ó Deus, toma, Pai, esse evento em tuas mãos, Senhor. Abençoa de maneira grande e especial. Derrama muitas bênçãos neste dia.
dia, com salvação de almas, cura, libertações, ó Deus, em nome de Jesus, Senhor, meu Deus, toma a frente e dê vitória, em nome de Jesus, e você diz amém. Bom dia a todos os internautas que estão junto conosco nessa manhã de sábado, hoje feriado municipal em Aroeiras, dia do Evangelho. Estamos agora reunidos para estar concentrados para descermos a avenida Zeferino de Paula com todos os irmãos evangélicos das igrejas, do Conselho Municipal das Igrejas Evangélicas de Aroeiras, CIEMA, que está organizando, realizando esse evento aqui religioso. Dia do Evangelho aqui na cidade de Aroeiras. Um abraço para você que está conosco, João Rocha, aquele abraço. João de Deus, Deus te abençoe, meu irmão. Também a Miraína Barbosa. Um abraço para você, Cândida, aquele abraço. Deus abençoe vocês que estão conosco online, nessa live conosco. Alô, Rita Souza, um abraço, Rita, Deus te abençoe. Antônio Silva, aquele abraço em minha. Michele, Deus abençoe. Vai compartilhando essa live. Alô, Gilmar, meu irmão Gilmar, gente boa. Abençoado por Deus. Todos vocês são abençoados por Deus. Rita Souza. Alô, Paulo Freitas. Um abraço. Deus abençoe. Alô, Gerlane Elmar, um abraço. Deus abençoe. Paulo Freitas. Deus abençoe, meu irmão Maria Conceição. Deus abençoe. Joelma Bezerra, aquele abraço. Rita, Deus abençoe vocês. Deus possa iniciar ainda mais esse evento grandioso aqui em Aroeiras. Dia do Evangelho aqui na cidade de Aroeiras. Obrigado, Marco. Deus te abençoe aí, meu irmão. A gente agradece o carinho, a atenção que você nos dá, Gilmar. Parabéns para você, que é um grande ser humano, uma pessoa maravilhosa, um homem de Deus. Obrigado pelo carinho e atenção de todos vocês. Compartilhando essa live, deixe sua mensagem. Alô, Miriam Barbosa. Alô, Edilson Borges. Sebastião Pedro. Estamos aqui na Avenida Zeferino de Paula, na chegada de Aroeiras. Vamos descer essa avenida principal. E lá no centro, lá no... na coberta da feira, com a antiga rodoviária, haverá o dia inteiro de pregações, culto evangélico e assim por diante. A gente agora está na Marcha para Jesus, com a união das igrejas evangélicas de CIEMA. Abraço para todos os pastores que estão aqui se dedicando, se empenhando para essa maravilha de Deus. Começa agora a Marcha para Jesus para vocês.
Amém.